você, noivinho, você, noivinho. Eu sou o celebrante Gil Matias, de Beto Braga. E nós estamos já em fevereiro de 2022. Mantenha teu sonho aceso. Sonhos foram feitos para serem realizados. E eu, celebrante de casamentos ecumênicos de Humberto Braga, fazendo parte dos teus sonhos, celebrante de casamentos ecumênicos, cerimônias evangélicas, católicas, ecumênicas, enfim, cerimônias onde falaremos de amor. Celebrante de Humberto Braga, meu telefone e WhatsApp, DDD 31 99106 8449. Gilberto Braga, celebrando casamentos, realizando os teus sonhos de amor.